Escorpião, leitura bônus. Olha aí que maravilha, vocês ganhando, né? Eu acho que agora vai, né, Escorpião? Vamos começar a sua leiturinha bônus. Lembrando que a leitura é geral, não vai ressoar com todo mundo. Pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo. Beleza? Então vamos embora, Escorpião. Eu vou abrir com o oráculo e aí vocês já sabem, vem bastante coisa aí pela frente. Oráculo, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para a egrégora maravilhosa. Escorpiana, Escorpião, por favor, 3 cartas. Taueret. Que mais? Gabi. Tô gostando disso aqui. Que mais? Escorpião. Capri. Maravilha. Gostei dessa energia aqui. Gostei bastante, inclusive. Escorpião. Vamos lá. Deixa eu ver quem tá no fundo de deck. Melhor impossível. Amon-Ra. Beleza. Então, vamos embora. Escorpião. O que eu tô vendo aqui, meus amores... Eu posso estar falando com algum escorpiano ou uma escorpiana que está começando um projeto novo, uma ideia, um planejamento. É algo novo na vida dessa pessoa, tá? É uma ideia aqui que promete grandes possibilidades de mudanças positivas na vida de alguém, tá? Porque tem uma coisa aqui de... É aos pouquinhos, Luísa. Ainda vai levar um tempo. Tem uma coisa de tempo. Como se fosse uma gestação. Um tempo gestacional. É como se você estivesse gerando um bebê aqui. Né? Tudo não tem pressa. Tudo tem que ser na hora certinha. Né? E de alguma forma você está nutrindo isso com muitas coisas boas aqui. Porque se for um projeto de trabalho... Aqui é você sendo extremamente cauteloso, cautelosa, tá? Buscando aqui o melhor resultado possível disso. O melhor resultado possível. E que, de alguma forma, seja lá o que você está cocriando na sua vida, isso tende a trazer uma prosperidade financeira para vocês, tá? Lembrando que Júpiter está em Gêmeos. E aí você vai falar, e daí, Luiz, eu sou Escorpião. E daí, meus amores, que isso tudo influencia em todos os signos, tá? Júpiter é o dedo que tudo toca, vira ouro. É o toque de Midas. Então, com essa coisa gestacional aqui que você está gerando, nutrindo um projeto, uma boa ideia, um planejamento, vale a pena você investir aqui nisso, tá? Agora, com isso também vem mudanças, tá? Para a vida de vocês. Para quem eu tô lendo, vai passar por tudo isso. Por tudo isso. E tem uma coisa aqui de muita garra, de muito empenho. Eu confio no que eu estou fazendo. A tendência aqui é realmente crescer bastante, tá? Bastante. Tá? Eu posso estar falando com alguém, inclusive, que está fazendo isso junto de outra pessoa. Uma parceria. Pode ser, não falei que obrigatoriamente é, tá? Mas pode ser que você esteja aí pensando em fazer uma parceria com algo, com alguém. Se for alguém, aqui é alguém que só vem para acrescentar. Então, vale a pena. Tá? Vale a pena. Seja lá o que você vai botar em prática. Vai ter um retorno financeiro positivo aqui para você. Tá? Tá muito positiva essa leitura. Tá? Tá muito positiva.
É uma gestação, vamos dizer assim, é uma gestação de sucesso, tá? Maravilha, gratidão, universo. E quem sentir no coraçãozinho já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa tá te esperando lá no Taverna Tarô, tá bom? Segue ela lá, segue eu aqui, a gente só tem a agradecer o seu like, os seus comentários, isso ajuda pra caramba os nossos canais, tá bom? Obrigada sempre. Vamos com o tarô? Vamos lá. Escorpião, Sol, Lua Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para Escorpião. 4 cartas, tarô, por gentileza. Eu quero 4 cartas para a egrégora maravilhosa, escorpiana. Escorpião. 7 de espadas. Ele já queria vir quando eu estava embaralhando. E ele veio na mesa. Ah, não, muitas não, assim não. Uma de cada vez, por gentileza. Escorpião, uma de cada vez. O Sol, arcano maior de muito peso aqui. Gosto dessa energia. O que mais? 9 de pentáculos. 2 de copas. Vamos lá. Fundo de deck, a rainha de copas, a sua própria energia. Eu tenho um cenário aqui que me preocupou. Vamos lá. Scorpion, eu tô vendo você aqui muito atrelado a uma pessoa, tá? Da sua convivência, alguém muito próximo a você, tá? Mas tem uma coisa aqui, se for amor e relacionamento, tá? Aqui é você tendo clareza de que uma pessoa estava te manipulando emocionalmente e até mesmo tirando proveito financeiro dessa união, tá? Dessa união. Porque parece aqui, num contexto geral, que aqui é uma união onde só um se beneficiava, até mesmo financeiramente falando. Aqui é você tendo total clareza disso tudo. Que existe uma coisa meio controladora nesse aspecto aqui. Pode ser que essa pessoa tenha feito a sua cabeça, te manipulado emocionalmente, de uma forma bem gentil, muito doce, que você jamais diria, tá? Mas aqui é você tendo clareza sobre esse relacionamento. É quando você olha um pouquinho mais desconfiada ou desconfiado para essa pessoa e você percebe o que antes você não estava percebendo aqui. Um certo egoísmo. Para quem eu estou lendo aqui, você está percebendo coisas que antes você não estava vendo. É como se a espiritualidade tivesse te dado um empurrão e falado, poxa, você não está vendo essa situação, Scorpion. Olha bem para o fulano, olha bem o que ele está fazendo, olha bem as atitudes dessa pessoa, que podem não ser das melhores possíveis aqui. Pode ser que essa pessoa toda hora te distraía para outra coisa, para você não prestar muita atenção no que ele ou ela estava fazendo. Desviando o seu olhar para que você não percebesse. Tem um contexto muito forte nisso tudo. É o famoso enrolão, né, gente? É o famoso enrolão. É aquela pessoa que quer se dar bem numa situação, num relacionamento, e assim por diante, tá? É o deitão, a deitona, né?
E que de alguma forma aqui, esse baque que você vai ter vai ser justamente essa clareza, essa nitidez de visão que você vai ter sobre essa pessoa. Tá? De visão que você vai ter sobre essa pessoa. Não necessariamente é um contexto amoroso. Pode ser familiar, pode ser no ambiente de trabalho, tá? Pode ser com seus amigos. Aqui alguém tentando se dar bem às suas custas. Que de uma forma geral aqui, a gente está falando de uma energia em que só uma das partes se beneficiar. Só uma das partes tinha lado bom e você nem tanto. E você começa a ver aqui um certo egoísmo nessa pessoa. Uma manipulação emocional muito grande aqui. Que eu peguei essa rainha aqui muito manipuladora, emocionalmente falando. Tá? Ó, não é para todos, mas para um pequeno grupo aqui, tem uma mãe narcisista. Tem uma mãe narcisista aqui, tá? Que está tentando sempre tirar proveito do seu próprio filho ou da sua própria filha. Meu Deus do céu, oh meu Deus do céu. Mas o bom dessa leitura é que aqui vocês caem na real. Vocês enxergam o que antes vocês não conseguiam ver. Ai, gratidão, universo. Que assim seja, né, meus amores? Optá, meus ciganos, minhas ciganas. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para Escorpião, leitura bônus. Escorpião, por gentileza. Os pássaros. O doguinho. O coração. O jardim. Tô gostando aqui. Ah, só que não, peraí, calma. A foice. Interessante. A mulher. Temos 2 cenários aqui. Eu vou falar de forma mais rápida e aí a gente vai pegar os dois, tá? Fundo de deck, a chave. Primeiro cenário que eu tô pegando aqui é você rompendo laços com alguém. E isso a gente já estava vendo aqui, né? No tarô. Mas aqui tá te lembrando que essa pessoa ela é extremamente próxima a você e que vai ser difícil você identificar que essa pessoa, na verdade, não era quem você pensava ser, tá? Pode ser aqui uma pessoa que, para todas as ocasiões, é o melhor do mundo, só que não, tá? Aqui é você caindo na real e falando assim, ah, é? Então é essa a pessoa que eu pensava que estava do meu lado? Então tá bom. Toma-lhe foice nela. Gosto. Gosto dessa energia. Eu amo a foice, porque a foice é uma energia que ela resolve rápido, de forma muito objetiva, uma questão a nível emocional aqui, que, de alguma forma, tá, não estava legal na sua vida. Estava te desestruturando emocionalmente. Essa união, essa pessoa próxima a você. Tá? Porque aqui, seja lá o que foi que essa pessoa te fez, aqui, num contexto, você descobre algo que antes você não estava vendo. Tá? Pode ser por uma fofocas que chegam até você, tá? Aqui são palavras, fofocas, informações que chegam até você sobre essa pessoa e você fala, eu não estou acreditando nisso. Mas pode acreditar. E aqui é você tomando as devidas atitudes
realmente para fazer um corte. Corte samurai, que eu sempre falo aqui. Aqui é um pra lá de corte samurai. Aqui cabeças vão rolar, meus amigos. Cabeças vão rolar. Porque não pense você que Scorpion vai ficar do lado dessa pessoa, não vai mesmo. Não vai mesmo. Bom, mas esse é o primeiro cenário. O segundo cenário que está se apresentando aqui, eu vejo uma conversa muito envolvente acontecendo entre você e pode até ser mesmo uma pessoa próxima a você, uma pessoa do trabalho, ou um amigo, uma amiga. Alguém que mexe aí com as suas estruturas emocionais, tá? E, de alguma forma, aqui é o famoso vamos marcar um date a nível emocional, a nível amoroso aqui, seria alguém marcando um encontro amoroso, tá? Um jantar, uma saída, uma ficada, tá? Vamos sair para nos conhecer. Aqui pode ser, inclusive, um recomeço para alguém, tá? Na vida amorosa. Agora, tomem cuidado, porque é engraçado. Embora essa pessoa seja uma pessoa da sua confiança, você se sente bem com ela, aqui você tem a vontade, às vezes, de negar. Talvez por receio ou até mesmo por cautela, tá? Mas aqui, seja lá o que for, vai se dar início um novo plantio na tua vida. Uma nova jornada aqui, tá? Porque, inclusive, pode ter começado isso aqui nas redes sociais. Alguém conhecendo alguém nas redes sociais que pode estar te envolvendo muito a nível emocional. Essa pessoa mexe com você aqui. Bastante, tá? Bastante. E, de alguma forma, eu vejo positividade nesse relacionamento, porque aqui parece que as conversas fluem muito bem entre você e essa pessoa. Se ainda não apareceu essa pessoa, aparecerá, tá? Logo aviso. Aparecerá. Tem uma coisa aqui. Deixa eu só fazer um somatório aqui. É um relacionamento que vai trazer para você muita paz. 12, 18, 30, os lírios. Agora, pode ser que as coisas estejam demorando para acontecer entre você e essa pessoa. Tá na hora, ó, de algum de vocês dois tomar iniciativa, um novo plantio. Aqui não é corte não, tá, gente? Aqui é começar. Tá? E se você se sente bem com essa pessoa, pode acreditar na espiritualidade. Aqui é o primeiro sinal de que esse plantio será benéfico para você. Tá? Eu vejo você marcando o encontro aqui com uma pessoa. E para quem não é amor e relacionamento, gente, o outro cenário aqui é você literalmente eliminando uma pessoa da tua vida. Eliminando mesmo. A nível emocional, não existe mais essa pessoa para você. É como se essa pessoa tivesse morrido. Acabou. Não tem mesmo nem chance aqui dessa pessoa voltar para a tua vida. Não tem. Agora, tomem cuidado, porque existe uma coisa aqui dessa pessoa estar espalhando fofocas sobre você. O que piora ainda mais o quadro dessa pessoa aqui, porque eu vejo essa mulher, possivelmente uma mulher, tá? Se dando mal aqui, por conta dessas fofocas. Tá? E aqui é você tomando as devidas precauções, tá? Eliminando, tirando fora das suas redes sociais, bloqueando. Aqui é o famoso não quero saber mesmo, tá? E que bom, porque essa pessoa não tem nada de bom para te oferecer. Nada. Tá? Gratidão, universo, né, gente? Ó, vocês vão resolver uma questão aqui.
eu vejo vocês saindo vitoriosos aqui, tá? Gratidão, universo. Que bom, graças a Deus. Vamos lá, Escorpião, vamos ativar uma energia positiva para vocês. Quem puder, já deixa o like. Sou digna de alegrias. Sou digna de alegrias. Sou digna de alegrias. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.